Axie Combat na Copa SA de Jiu-Jitsu, diretamente aqui de Fortaleza, será na Universidade Católica. Vou ver isso agora para um grande empresário aqui de Fortaleza, que é o Luiz, administrador de empresa, dono da construtora JBL. E também treinou Jiu-Jitsu durante muitos anos, né, da equipe do Sazin. Como é que foi essa sua entrada no Jiu-Jitsu inicialmente? Olha, eu conheço o Sazin há 30 anos. Treinei Jiu-Jitsu durante toda a minha adolescência, até por volta de 25 anos. Passei a trabalhar na vida empresarial e hoje o meu filho treina jiu-jitsu. Sim, aí você nunca, você estava conversando comigo, você nunca se preocupou de fazer exame de faixa, você se preocupava mais com a parte de defesa pessoal do jiu-jitsu, que até hoje está um pouco esquecida. Isso, tinha uma dedicação mais como esportista, visando mais a parte de defesa pessoal. Parte de competição, assim. Não, nunca tive esse... Esse crescimento do jiu-jitsu, esse evento aqui, com uma estrutura dessa, 8 áreas... os placares todos eletrônicos, um público bom, o ginásio aqui é excelente da Universidade Católica. Você que está acompanhado há muitos anos, o que você tem achado desse crescimento do jiu-jitsu? Olha, isso é muito fruto do empenho do professor Sá e do filho dele, do Sazinho, e reflete o crescimento do jiu-jitsu como um todo no Brasil. E o MMA, né? Três cearenses. Aqui eu conversei hoje com o Caio, que vai para o UFC, mas 2 estão na casa e já passaram para a final. O que você acha dessa explosão do Ceará aí no MMA? O Ceará sempre teve essa característica de desenvolver bons talentos para o MMA. Mais uma vez está se destacando. Eu tive uma surpresa que faz mais de 15 anos que eu não venho aqui no Ceará. E o crescimento que Fortaleza teve. Você até está me passando alguns dados que o Ceará hoje é a quarta, aqui Fortaleza é a quarta maior cidade do Brasil. E a economia também vai muito bem, perde só para Recife aqui da... Na realidade, Fortaleza hoje é a quarta população do Brasil. Com relação ao desenvolvimento econômico, no Nordeste, eu creio que Fortaleza esteja aquém de Salvador e Recife. Já passou Salvador e Recife? Não, eu creio que esteja aquém, mas vem se desenvolvendo num ritmo muito elevado. E esses investimentos, eu vi aqui na área da construção civil, que é mais do que você trabalha, muitos empreendimentos grandes, eu vi alguns... prédios luxuosos, apartamentos de 4 quartos, principalmente aqui na Orla. Esse crescimento aqui você atribui a quê? Isso se deve ao apoio do governo federal na questão de financiamento bancário para o consumidor final e também ao desenvolvimento que o estado do Ceará vem passando. O preço do metro quadrado, você tem noção daqui para o resto do... comparando com o Rio de São Paulo, é mais competitivo ou tem um preço a mais? O que você acha? Não, Fortaleza, o preço do metro quadrado realmente é inferior ao Sudeste. Inferior? Inferior ao Sudeste. Isso é um bom sinal para investimento. É mesmo. Quem tiver interessado em comprar aqui na Orla, que se for mais barato, até eu vou dar uma olhada ali, porque vale a pena. As praias aqui são águas maravilhosas, né? E ontem eu dei uma passada pela Orla ali, lotado, né? O turismo aqui está bombando. O turismo no Ceará está em expansão. É uma vocação nossa o crescimento do turismo. Obrigado, então, por ter conversado com a gente. Obrigado por ter apoiado o evento. Eu pedi aqui, ele não gosta muito de falar, mas pedi para conversar com ele, porque são tão poucas pessoas que apoiam as artes marciais, então eu faço questão da gente chegar. A sua construtora, você tem algum empreendimento, você está vendendo, você só trabalha para outras? Não, a gente só trabalha na área imobiliária, estamos com 3 lançamentos em andamento. E lançamentos já estão à venda aqui? Já estão à venda. Quem quiser investir aqui, pode procurar lá. Dá a dica aí, o pessoal chegar lá, ó, o pessoal daí de fora, quem quiser investir aqui no Ceará. Porque o jiu-jitsu, muita gente não sabe, mas tem muito funcionário público, juízes, ministro supremo, delegado de polícia. Pessoal até que está se aposentando, vale a pena vir para cá, né? Que o clima aqui, você tem uma ideia, nós estamos no inverno aqui, está uns 30 graus. A nossa cidade é maravilhosa. E venta, né? Muita brisa. Aqui você vê, eu tô aqui, tá calor lá fora, mas tá um ventinho, uma brisa gostosa. Aqui. Exatamente, uma cidade muito agradável. Então dá dica aí, onde que procura vocês lá para comprar um empreendimento? Olha, o telefone da nossa construtora é 85 Fortaleza 3298-8608. E procura o pessoal lá que vai ser bem atendido. Pode procurar a área comercial. Falou então, obrigado, hein? Obrigado, foi um prazer. Prazer foi nosso. Paulo Jesus, diretamente aqui do ginásio da Universidade Católica, na Copa Professor Sá. Fortaleza, Ceará, vale a pena investir aqui, hein?